Nesse parece ser grande não, mas começando a acabar começando a brincadeira. Eu diria mas se passar agora, tira como? Mas se passar agora, não? Tá aqueles alunos lá, eu ali. Tá aqueles alunos lá. Olha, pegar o caçador ali, né? De briga mesmo. Já foi. E vai continuando o trabalho lá, ó. Esse peixe sai correndo de lado, ó. Toda vez vem pra beira, vai correndo de lado, quer enganchar em todo mundo. Olha, ó, pesqueiro italiano aí. O lago não é muito grande não, mas o pessoal se organiza, é bom de arremessar, o pessoal não fica se enroscando, só os peixes que levam pro enrosco mesmo. Hoje é domingo, teoricamente um dia pra estar cheio. Acabou. Demais, tá show, mano. Esse aí ainda bravo ainda, velho. Não aparece você não. Levanta ele um pouquinho. Aí. Levanta. Aí. Pronto, Ivan. Ele vem quietinho aqui, é só quando ele levanta a cara ali que logo que vê. Não vai se render agora. Nunca teve graça. Olha aqui, vou passar proteção do boné. Aquele prato lá, que tem força.
Você não me perde. Ele veio muito rápido na direção. Desse tamanho. A brincadeira aí. E aí, você vai chegando? Mais um. O negócio está bom, hein? Muitos peixes tem bastante. Mentira. Oh, filho da égua. Foi muito rápido. É. Quieto, mano. Tá liso com isso aí. Chegou, mano? É o quê? Mostrar o passador. Aí você vai. Nossa! Nossa senhora! Iva! Agora não dá. Manhã! É 1 metro e... Acabou de... Aqui tá ainda atrapalhado, não tô precisando direito. Ai. Solta. Nossa, agora fiz uma lama. Isso aqui pra trás os maiores. Que legal. Você pescou com o quê? Açãozinho. Hã? Tá com filha de mano? Mas vai ficando à tarde, vai melhorando, né? Fez um trem na água, hein? Seu Ivan, o pró da pesca, olha aí, ó. Até a camisa é chique demais.
demais, é pelágico, meu Deus do céu. Olha aí, eu vou perder o peixe. Isso. Vê se você tira aí. Pode tentar tirar na boca. Dá mais boleirinha aqui. Continuar o trabalho aí. Que o peixe é bom. Ó, o sol já dá uma diminuída. Olha que paisagem bonita. Ó, parece uma pintura. Ó, tá saindo outro bom aqui do nosso parceiro, ó. Olha lá. Eita. Nossa, Alessandro do céu, Põe mais pra cá. Ó, deixa aí mesmo. Ele tá na graminha, tá bom. olha lá. Aí, ó. Pescador pegando peixinho. Esse que você pegou. Tá saindo outro aqui. Tem mais os caras ali, ó. Engatado também. Hoje é produção. Esperar o bicho chegar aqui. Vai não, né? Olha aí, toma a linha. Vou esperar ele sair aqui, né, pessoal? Ai, nossa senhora, quase que eu vou pra dentro do lago. É tudo mesmo peixe pequenininho. Ah, o povo gosta mais dele. Nossa, faltou, que eu esqueci. É qualidade, mas é quantidade. O Ivan hoje de manhã pegou e falou assim: ah, eu tô preferindo quantidade do que qualidade. Eu falei, eu tô preferindo qualidade, mas tá dando jeito. Hoje é na quantidade. É, os peixes daqui são brutos, eles brigam muito. Ai, deixa ele aqui mesmo, que já vou soltar ele daqui mesmo. Ó o topo. Ó, avisei. Palminho, seu cabelo, um vãozinho pequeno. Ah, mas até pegar lá, solta. Pega lá, eu vou lá pegar. Vem pra esse lado. Já fui na água. Ele vai bater no pau aí. A carta brigou mais do que esse aqui que eu peguei. Ó, só porque eu falei, ó. Eita, pô. Quanto peixe você tem? Pessoal, primeiro saindo em cima da serra aí. Começando a subir. Pegou aí também, né? Ele pegou outro com a boia perdida ali, olha lá. Onde pegou? Ah, foi o beijo do peixe. Olha lá, falei? Tem que pegar isso da cabeça. Mais uma na cadeia. Ah, cuidado com o... Ei, pessoal.
Só rachando e os peixes subindo aqui na serra. O primeiro que eu fui ali aqui, enroscou no outro. Tá saindo. Saiu outro nosso amigo ali, ó. Tamanho, peixe bom. Ó, vai no pau. Gordo, olha. Enxerga. Ajudei o Ivan a tirar mais um. Tudo na mesma medida, já tá soltando ali mesmo. Porque tá saindo muito. Bastante, né? Essa filmagem assim, passando a tenda, vai. Tá saindo bastante assim desse tamanho. Estamos filmando a briga aqui, ó. Tudo desse tamanho tá saindo um atrás do outro. Ô, passa água aí. Passa água, o Ivan? Não vi não, moço. Pegar no corpo dele.